A Polícia Civil deu outros detalhes sobre uma ação em conjunto com policiais de Santa Catarina que prendeu um homem que estava foragido da justiça há 5 anos. Né? O investigado esfaqueou um policial penal, atirou e matou 2 idosas em Teoflotone. O delegado Amauri Albuquerque, ele estava comandando essas investigações, as diligências, e ele vai contar detalhes aqui pra gente. Põe ele para falar, DS, por favor. A Polícia Civil de Minas Gerais, através da primeira delegacia regional aqui de Teoflotone, vem empreendendo todos os esforços para recapturar todos os foragidos de nossa região e cumprir todos os mandados de prisão que estão em abertos aqui na nossa unidade, por crimes cometidos aqui na cidade de Teoflotone, na nossa região. Há 2 dias, conseguimos ter sucesso na prisão de um indivíduo que havia cometido um homicídio contra 2 idosas na nossa região, havia sido condenado a 25 anos de prisão e conseguiu evadir do sistema prisional esfaqueando um policial penal. Fizemos diligências investigativas e conseguimos prendê-lo no estado de Santa Catarina. A Polícia Civil de Minas Gerais, através da primeira delegacia regional de Teoflotone, manda o recado que qualquer um que cometa o crime na nossa cidade, esteja ele onde estiver na federação, será capturado pelos policiais civis de Minas Gerais.